Olá, seja bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um Nordeste News. Confira agora os principais destaques de hoje. Briga de torcidas femininas rivais deixa feridas no Ceará. Governo do RN sanciona lei que auxilia crianças e adolescentes vítimas de violência sexual. Carteira de Identidade Nacional é premiada como o melhor documento da América Latina e já alcança mais de 150 mil sergipanos. Ministro autoriza a doação de imóveis e amplia parceria para melhorias na Paraíba. Os detalhes sobre estes principais destaques da região Nordeste. A gente conta logo após o intervalo. O Nordeste News está no ar. Nordeste News está de volta. O governo do Rio Grande do Norte sanciona a lei que auxilia crianças e adolescentes vítimas de violência sexual. Andriele Torres tem mais informações. Isso mesmo, Alana. O governo do Rio Grande do Norte sancionou nesta quarta-feira a lei número 11.824, Salve uma Criança, que tem como objetivo auxiliar crianças e adolescentes vítimas de qualquer tipo de violência sexual. Isto inclui abuso sexual, exploração sexual e tráfico de pessoas. A medida pretende facilitar o pedido de socorro das vítimas. Dessa forma, ficam válidos pedidos de socorro verbalmente em situação na qual a vítima vai se aproximar da pessoa e dirá "salve uma criança" por meio de sinais, tapando a boca com uma das mãos e através de bilhete com um emoji, cuja boca é substituída por um X. A lei requer que a pessoa que recebeu alguns desses sinais certifique-se da situação para não ocorrer um engano. O socorro pode ser prestado mediante denúncia ao Conselho Tutelar, Disque Direitos Humanos, o Disque 100, ou autoridade policial. De acordo com a medida, as escolas da rede pública e privada de ensino do Rio Grande do Norte abordarão a existência da campanha, seguindo a faixa etária das crianças e dos adolescentes. Volto com você, Alana. As famílias de proprietários de apartamentos nos chamados prédios caixão, com risco de desabamento da região metropolitana do Recife, começaram a receber as indenizações de R$ 120 mil, reais, pactuadas em um acordo. As entregas dos cheques ocorreu em cerimônia na capital pernambucana, com a presença do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, da governadora do estado, Raquel Lira, e outras autoridades dos governos federal e estadual. Anunciado no mês passado, o acordo entre a Caixa Econômica Federal, os dois governos e os mutuários está sendo pago com recursos do Fundo de Compensação de Variação Salariais, que é gerido pelo Ministério da Fazenda. O total disponibilizado pelo governo federal para as indenizações é de R$ 1,7 bilhão, recurso que deve abranger cerca de 13 mil famílias. São 431 prédios em alto risco localizados nas cidades de Paulista, Camaragibe, Jaboatão dos Guararapes, Olinda e Recife. Ao longo de 3 décadas, foram registrados 20 desabamentos nas regiões. No ano passado, 20 pessoas morreram em 2 desmoronamentos em prédios caixão. A Carteira de Identidade Nacional é premiada como o melhor documento da América Latina e já alcança mais de 150 mil sergipanos. Alexandre Filho tem os detalhes. Isso mesmo, Alana. Emitida em Sergipe pelo Instituto de Identificação Papiloscopista Wendel da Silva Gonzaga, a Carteira de Identidade Nacional foi reconhecida como o melhor documento de identificação da América Latina. O prêmio foi concedido pela instituição High Secret Printing América Latina em uma cerimônia realizada no Chile. A premiação destacou a segurança e a integridade da Carteira de Identidade Nacional, que é o novo documento de identificação brasileiro. Em Sergipe, o Instituto já emitiu mais de 150 mil carteiras de identidades, que substituem o RG e delimitam o CPF como número de identificação do cidadão brasileiro. Apenas nos últimos 30
dias, foram 35 mil documentos emitidos no estado. Volto com você, Alana. No próximo bloco, briga de torcidas femininas rivais deixa feridas no Ceará. Nordeste News volta em instantes. A ministra da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos, Esther Dueck, autorizou a execução do programa Imóvel da Gente no estado da Paraíba. A solenidade aconteceu no Teatro Paulo Pontes, em João Pessoa, e contou com a presença do governador João Azevedo. O programa Imóvel da Gente é voltado para a destinação estratégica de imóveis da União para políticas públicas prioritárias, considerando a função social e ambiental, com o diálogo federativo e com a sociedade, em benefício da população. Entre as ações e áreas da União que serão cedidas à Paraíba estão as obras para melhoria no acesso às praias de Cabedelo e João Pessoa e também o Hospital Regional Santa Filomena. A parceria em inovação inclui a implementação de soluções tecnológicas, apoio técnico e recursos da ENAP nas áreas de licitações e contratos, orçamento e finanças, transformação e digital. O objetivo é tornar o relacionamento e o uso das soluções mais efetivos, gerando economia de recursos e maior eficiência para o Estado e para o cidadão. Agora a gente vai falar da briga de torcidas femininas rivais, que deixou feridas em Passapé, no Ceará. Alexandre Filho tem todos os detalhes. Isso mesmo, Alana. Um tumulto entre torcidas femininas dos times Ceará e Fortaleza foi registrado na noite de terça-feira, dia 2, no Passaré, em Fortaleza. Segundo a Polícia Militar, os grupos rivais combinaram o encontro para discutir. O bate-boca, porém, logo evoluiu para uma briga generalizada. Três mulheres deram entrada na unidade de pronto atendimento à UPA do José Walter devido à confusão. Todas, segundo a Polícia Militar, confirmaram participação na briga. Além disso, elas confirmaram que combinaram o encontro entre as torcidas organizadas rivais. Por causa da gravidade dos ferimentos, uma delas teve de ser transferida para o Instituto Dr. José Frota, mas as outras duas receberam alta. Em nota, a Polícia Militar informou que a ocorrência foi atendida por equipes do 19º Batalhão de Polícia Militar. Os policiais foram acionados via Coordenadoria Integrada de Operações de Segurança, que tinha informação de duas pessoas que haviam dado entrada na UPA do José Walter, possivelmente devido ao tumulto. Volto com você, Alana. A seguir, operação resgata 12 pessoas de trabalho escravo no Maranhão. Até já! Nordeste News está de volta. Confira agora as últimas informações. Prefeitura de Natal anuncia o primeiro hospital público veterinário. Alagoas é o terceiro estado brasileiro de maior crescimento na economia criativa. Operação resgata 12 pessoas de trabalho escravo no Maranhão. Suspeito de estupro virtual é preso na Bahia. Os detalhes a gente conta logo após o intervalo. O Nordeste News volta em instantes. Até já! Nordeste News está de volta. A Prefeitura de Natal anuncia o primeiro hospital público veterinário. Isso mesmo, Alana. A Prefeitura de Natal divulgou a abertura de um chamamento público para selecionar uma organização da sociedade civil que será encarregada de gerenciar o primeiro hospital veterinário público da cidade. Este novo hospital, dedicado exclusivamente aos atendimentos de cães e gatos, está previsto para iniciar suas atividades em meados de agosto deste ano. O edital do chamamento público foi publicado no Diário Oficial do município desta terça-feira. O chamamento, realizado pela Secretaria Municipal de Saúde, tem como objetivo encontrar uma entidade qualificada para a implantação, gestão e operação do hospital veterinário.
A organização escolhida será responsável por oferecer serviços como consultas, exames, tratamentos ambulatoriais e cirurgias, com foco em casos de urgências e emergências. O Hospital Veterinário espera realizar mais de 100 atendimentos diários e foi criado para suprir a demanda de serviços veterinários de fácil acesso à população. É com você, Alana. 12 pessoas foram resgatadas de condições degradantes de trabalho em uma fazenda na cidade de São Raimundo das Mangabeiras, no Maranhão. A operação, que reuniu a Polícia Federal, o Ministério Público do Trabalho e o Ministério do Trabalho e Emprego, ocorreu entre meados e final de junho e foi informada esta semana. A vistoria também incluiu fazendas em São Domingos do Azeitão, Pastos Bons e São João dos Patos, todos no estado do Maranhão. Após a denúncia da existência de trabalhadores em condições análogas à escravidão. Em nota, a Polícia Federal informou que nas demais fazendas, apesar de não terem sido encontrados os trabalhadores em condições degradantes ou precárias, a fiscalização constatou o descumprimento da legislação trabalhista, de normas de segurança e de saúde no ambiente de trabalho. Alagoas é o terceiro estado brasileiro de maior crescimento na economia criativa, políticas públicas eficazes. Alexandre Filho. Isso mesmo, Alana. Segundo dados compilados pelo painel de dados do Observatório Itaú Cultural, a partir da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o estado foi o terceiro com maior expansão no mercado de trabalho, voltado para áreas criativas entre o quarto trimestre de 2022 e 2023. Com um aumento de quase 25% no número de trabalhadores, Alagoas ficou atrás apenas de Roraima e Sergipe, se consolidando como um polo emergente no setor. De acordo com a pesquisa, o Brasil teve um crescimento médio de 4%, enquanto Alagoas superou essa marca em 5 vezes, com maior crescimento nos setores de audiovisual, artesanato, moda e publicidade. Os segmentos analisados incluem moda, atividades artesanais, indústria editorial, cinema, rádio e TV, música, desenvolvimento de software e jogos digitais, serviços de tecnologia da informação, arquitetura, publicidade e serviços empresariais, design, artes cênicas, artes visuais, museus e patrimônio. Volto com você, Alana. No próximo bloco, suspeito de estupro virtual é preso na Bahia. Até já. Nordeste News está de volta. Um suspeito de estupro virtual é preso no estado da Bahia. A vítima é adolescente do Mato Grosso do Sul, que foi violentada por quase 40 dias. Isso mesmo, Alana. Um homem foi preso na terça-feira, dia 2, suspeito de estupro virtual contra uma adolescente de 13 anos. O caso é investigado pela Polícia Civil do Mato Grosso do Sul, mas ele foi capturado em Fátima, no norte da Bahia, onde mora. Segundo a Corporação Sul Mato Grossense, o suspeito é alvo da Operação Vale dos Ventos, considerada o ápice de uma longa investigação iniciada após denúncia da vítima. A adolescente relatou que foi alvo da violência sexual por 38 dias. Durante o período, o suspeito usava uma falsa montagem para fazer chantagens à vítima, obrigando-a a realizar atos sexuais. O delegado, à frente do caso, ingressou com os pedidos de prisão preventiva e busca e apreensão, que foram prontamente atendidos pela Justiça de Bataguaçu. O suspeito já possuía 2 registros policiais pela mesma prática, mas não havia sido denunciado anteriormente porque o Ministério Público da Bahia não havia encontrado provas contra ele. Agora detido, ele permanecerá à disposição da Justiça. Volto com você, Alana. O homem que não teve a identidade revelada teve a sua prisão convertida em preventiva na terça-feira, dia 2, suspeito de abusar sexualmente de suas 2 filhas de 8 e 10 anos de idade em Morro Cabeça, no Tempo, a 722 quilômetros de Teresina.
Segundo o delegado César Ribeiro, responsável por investigar o caso, as crianças não frequentavam a escola e eram proibidas de falar com as pessoas. Na sexta-feira, dia 28, em um momento em que as crianças saíram de casa, foram a uma padaria, elas encontraram uma tia e relataram os abusos. Então, foram à polícia e foi acionado o conselho tutelar. A mãe das meninas e a companheira do suspeito morreu em janeiro deste ano e, desde então, elas moram com o pai e, mais recentemente, com a avó também. O homem foi preso ainda na sexta-feira, dia 28, e teve a sua prisão convertida em preventiva na terça-feira, dia 2. Ele alegou à polícia, conforme o delegado César, que não conseguiu matricular as meninas no início do ano letivo e, por isso, elas não iam à escola. Contudo, a Polícia Civil suspeita que o pai mantia as meninas longe das pessoas para que não contassem dos abusos. Agora a gente muda de assunto aqui no Nordeste News e fala de esporte, do mundo do futebol, com o nosso comentarista esportivo Pedro Neto. Muito boa noite, Alana. Olha só, Alana, daqui a pouquinho, 20 horas, nós teremos jogos pelo grupo onde estão os representantes do Rio Grande do Norte, Paraíba e Ceará. Ontem nós já tivemos o primeiro jogo. Tivemos o Iguatu vencendo a equipe do 13 pela Série D lá em Iguatu. Com isso, o 13 se mantém na primeira colocação com 24 pontos. O Iguatu chegou pertinho, tá? Chegou agora aos 21 pontos. Detalhe, nenhum dos dois podem ser alcançados nessa rodada que se encerra hoje. Começou ontem e se encerra hoje. Por quê? Porque o América, que tem 16, que joga contra o Potiguar de Mossoró daqui a pouquinho em Açu, se vencer o Potiguar, só chega aos 19, ok? O Atlético Cearense, que joga contra o Maracanã, tem 16, se vencer, só chega aos 19. Então, nem América, nem Atlético Cearense podem chegar no Iguatu, nenhum dos dois. E, no outro jogo, teremos Souza e Santa Cruz, um jogo desesperados, né? Souza tem 11 pontos, Santa Cruz tem 13. Santa Cruz, para se manter vivo, tem que vencer, porque tem que vencer e torcer contra América e Atlético, porque aí ele, Santa Cruz, vencendo, chega a 16. Se o América e o Atlético perderem, ficam os três com 16. Se os dois ganharem, Atlético e América chegam a 19, Santa Cruz ganhando chega a 16, mas fica próximo ainda. Já o Souza tem 11, não tem outra alternativa para o Souza a não ser sair para o jogo em busca da vitória. E ontem, Alana, tivemos a seleção brasileira, que decepção, hein? Horrível, horrível, 1-1. Mas se a Colômbia tivesse vencido, seria um placar muito mais justo. A Colômbia foi bem melhor do que a seleção brasileira o jogo inteiro. Embora o Brasil tenha feito 1-0, uma belíssima cobrança de falta do Rafinha, a Colômbia empatou e poderia ter virado. Joga agora no próximo sábado. Sábado, 22 horas, vai encarar o Uruguai. É, porque como o Brasil foi segundo do grupo, vai jogar com o primeiro do outro grupo, que é o Uruguai. Já a Colômbia, que foi a primeira colocada do grupo do Brasil, jogará com o Panamá, que foi o segundo do outro grupo. Tá bom, Alana? Muito obrigado, um ótimo restinho de noite para você e para os nossos telespectadores. E amanhã eu estarei de volta a partir das 18 horas. Um abraço, Alana. Muito obrigada, Pedro, por mais essa participação. Até lá. E assim, mais uma edição do Nordeste News vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia até este momento. Amanhã nós temos um encontro marcado neste mesmo horário. Esperamos por você. Até lá.